Olá, meninas. Hoje eu quero falar a respeito de um assunto que eu já vi incomodar muitas mulheres, né? Normalmente mulheres que têm um parceiro afetivo, seja lá namorado, noivo, marido, namorido, enfim. E que em alguns casos esses parceiros não têm por hábito dar aquele reforço positivo para a parceira. É o tipo de homem que não exalta as qualidades da sua mulher. Não aponta as suas qualidades, não exalta o seu valor e fala o tempo todo dos defeitos dela. Ele nunca abre a boca para fazer um elogio. É só defeito, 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 defeito. E isso é terrível. Porque para nós, mulheres, isso quer dizer o quê? Que ele está dizendo simplesmente, olha, você não é uma mulher boa o suficiente. Então você agradeça por eu estar com você. Porque se eu não estiver com você, ninguém vai te querer. Você vai morrer sozinha. Vai ser uma aleijada social. Porque mulher sozinha na nossa sociedade é uma aleijada social, né? Na nossa sociedade machista, ainda exigem que a mulher tenha um homem. Mas é geralmente isso que a gente entende quando a gente tem um parceiro que só aponta os nossos defeitos e não as nossas qualidades. Só vem com reforço negativo. O reforço positivo que nós precisamos, nada. Meninas, eu sei o quanto isso é péssimo. Quanto a gente se sente mal. E com o passar do tempo, você acaba, infelizmente, acreditando que aquilo é verdade. Mas eu passei aqui hoje só para contar um segredinho para vocês. Apesar de nós entendermos essa atitude dos homens de forma tão pesada, tão cruel, tão negativa, eles querem dizer exatamente o contrário. Quando eles deixam de apontar as nossas qualidades, de exaltar os nossos valores, o que que eles estão fazendo? Eles estão dizendo para você, olha, não adianta você sair por aí achando que você é a boazuda, que você é a bambambam, para outros te quererem, para outros olhar para você, não. Porque você é minha. É só minha. Você é a minha mulher. Como eles não conseguem encontrar uma forma, na maioria dos casos, de dizer o quanto você é importante para ele, do valor que você tem para ele e o quanto ele reconhece sim as suas qualidades, eles usam essa forma equivocada. Eles acham que está certo, mas é uma forma equivocada de dizer, olha, não quero que ninguém te queira, não quero que tu saia por aí chamando atenção, tu é minha. Porque tu para e pensa, ele aponta seus defeitos, não exalta suas qualidades, mas não te larga. Não te larga. Não troca tu por ninguém, por nenhuma outra. É uma forma equivocada de dizer para você, de mostrar para você o valor que você tem. Então, sabe essa dorzinha, esse incômodo que você sente aí, toda vez que você faz algo legal e seu marido faz de conta que ele não viu, que ele não entendeu, que ele não sabe, que não foi com ele,
Quando numa discussão ele só aponta os seus defeitos e você se sente machucada, se sente magoada, procura mudar sua visão. Vamos repensar isso com esse novo conceito. Gente, homem tem dificuldade em expressar emoções, sentimentos. Muitas vezes faltam para eles até estrutura. Porque geralmente eles não são criados para isso. Como eu disse, nós vivemos numa sociedade machista. O homem não é criado para ficar de nhanhanhé, de romance, aquela coisa toda. Sabe? Ele é criado para ser o cara, o pegador, o grosseirão, o fortão. Entende? Então ele não vai chegar para você e vai ficar falando, olha, depois de 20 anos de casado, ai, você é o amor da minha vida, você é a mulher da minha vida, eu quero você só para mim. Não, ele vai usar subterfúgios, diga-se de passagem, os piores, para poder dizer isso para você. E você se machuca. E dói. Dói, eu sei. E o problema é que vocês acreditam. Eu já acreditei um dia. E sei que vocês acreditam também. Mas acreditem no que eu estou dizendo. É justamente o contrário que eles estão querendo dizer. É medo de você... Sabe, eles têm medo de exaltar suas qualidades e você sair por aí com uma autoconfiança tão grande... que venha chamar a atenção de outros homens. Você quer ver um homem olhar para você, é achar que você está disponível. A gente, quando caminha segura, com muito autoconfiança, a sensação que se passa, tá? É muito comum a gente ver isso na clínica, os homens falarem isso na clínica, que você está disponível. Ah, aquela mulher está disponível. Então eu posso olhar, posso admirar, posso me aproximar. E eles, os nossos parceiros, eles sabem disso. Então o que eles precisam fazer? Cortar, quebrar nossa autoconfiança. Para quando a gente sair lá fora, ninguém olhar para a gente. Ninguém chamar atenção. Nós não chamarmos a atenção de ninguém para eles não correrem o risco de perder aquilo que é deles. Então pensa nisso. Põe essa dorzinha de lado. Olha para a situação com uma nova perspectiva. Se você parar para pensar bem, sabe o que vai acontecer? Você vai sentir pena do seu parceiro. E vai rir toda vez que ele apontar os seus defeitos. Sem jamais ter exaltado as suas qualidades. Tá ok? Abraço!